minha chave, nós estamos com ela, mas não, não, não já estamos com ela. Aqui nós estamos na construção da galeria aqui da empresa Eliezer, aqui no sítio do seu Zé Catagino, né? Aqui está o Fogoió e aqui o negro encarregado da empresa também. E aí, negro? E a previsão para concluir esse canal? Rapaz, a nossa previsão aqui, se Deus permitir, nós estamos querendo daqui a mais tardar o dia 15 de janeiro, por aí assim. Negro, a gente vê uma obra desse porte aqui, nem o Estado e nem a Prefeitura nunca construiu uma galeria desse nível aqui. É aqui coisa grande, né? Para construir isso aqui tem que ter muita coragem, equilíbrio, confiar em Deus, que Deus abra as portas para a gente trabalhar e ter um pouco de dinheiro também, porque se não tiver o dinheiro, não, só tem a bênção de Deus, e se não tiver o dinheiro também não conclui. O empresário tem que ter uma visão de empreendedor também, né? Tem que ter, exatamente. Isso aqui é uma coisa que se vários empresários trouxessem para a Lagoa da Pedra, tinha muito emprego para cada um pai de família. Nego, e a previsão para começar a construir as residências? Rapaz, agora as residências eu acredito que só para o ano, mês de setembro, outubro, por aí assim, porque tem muito serviço para concluir, muito, muito mesmo. São quantos funcionários trabalhando aí? Rapaz, ao todos, no momento, eu não sei dizer não, mas eu acredito que tem uns 35 funcionários. Está bem adiantada a obra, tá? A gente vem tá acompanhando. Bem adiantada a obra, muita gente, amigo, graças a Deus. Parabéns aí, amigo, pelo trabalho de vocês, viu? O Lago da Pedra, a gente sente que nossa cidade evolui com um empresário de visão assim, igual sua família está apostando aqui. Muito obrigado, eu agradeço muito, viu? Isso é, amigo. Valeu, obrigado. Pois é, pessoal, essa aqui, ó, a galeria, já passou da metade, né? Da conclusão, e no final nós vamos mostrar, né, como é que vai ficar essa área aqui, que é no centro de Lago da Pedra.